esquerda. Próximo à direita. Major Douglas, subindo pro VP da laje. Mas, ó, não, vó, tô na academia. Pode ficar tranquilo. Tudo bem, tá? Academia. Beijo, vó. Caralho, Caio. Porra, fala baixo, cara. Fala, galera. Ó, o negócio tá tenso aqui, hein? O blindado tá subindo o morro da laje e a gente vai pacificar essa porra toda. Fala aí, Ferreira. Opa, mandar um salmo aí pra vocês, ó. Bendito seja o Senhor, minha rocha. Que adestra as minhas mãos para a peleja e os meus dedos para a guerra. Amém, igreja? Amém. Fala aí, meu chefe, Freitas. Dá um alô para a galera do ao vivo aqui. Vamos que vamos, tamo junto. Aí, avisa que a chapa vai esquentar hoje. E aí, Borges? Tranquilidade. Qual é a boa da laje? Tem boa? Larissa, tá gostosinha, né? Tá uma delícia. Tô vendo. Caralho. Deu ruim. Duas mãos e acelera. O que foi? Pô, as duas mãos pra primeira e acelera. Tá indo. Tá muito agora, desliga essa porra. Baixa essa porra, velho. A gente arruma aqui. Caralho. Ainda bem que não foi você, né? Deixa eu te ajudar, deixa. E aí? Tu começou, não tem nenhuma semana e já tá chegando em casa ensanguentada. O sangue não era meu. Tu tá acreditando nessa propaganda enganosa? Tu acha mesmo que terminou o tiroteio na comunidade? Não, não acho. Mas achava. É eu e uma penca de gente que fez concurso. Sai dessa, irmão. Tu não nasceu pra matar pobre na favela. Eu não tô matando, tô protegendo. Protegendo? Alguém tem que trabalhar, né? Botar dinheiro em casa. Todos nós. Todos nós. É, mas tem limite, né? E o limite é esse aí, ó. Flávio, já falei, calma! Soldado, todo mundo já passou por isso. Quer tirar uma semana de licença? A gente fala com a área de psicologia. Não, chefe, não dá pra mim, não. Não dá pra mim mais, não, chefe. A gente tá perdendo muita gente, Rito. Você precisa repensar isso. Eu não sei se a gente pode te liberar. Não, senhor, eu não consigo nem mais olhar aquele caveirão, senhor. Fica tranquilo, tá? Dá um tempinho lá fora, deixa eu conversar aqui com o Tenente Souza. Major, a gente não tem como liberar mais gente. Você acha que dá pra contar com essa menina? Ela acabou de ver o Nunes morrer na frente dela. Vai querer ela aqui pra quê? Pra fitar um ovo pra gente? Passar um pano aí nos móveis? Acabou pra ela, meu camarada. Major, se a gente for liberar todo mundo que tá com medo no PP, vamos sair logo todo mundo de uma vez. Desapega, Souza. Deixa ela aí. Melhor ela sair de ônibus do que no rabecão.
Chefe, a gente perde um por semana. Acabamos de perder o Nunes. O Nunes não pediu pra ir embora, né? Ô, Rita, dá uma chegadinha aqui. Eu e o Major decidimos por liberar você. Obrigada. Desculpa. Não precisa pedir desculpa, não, tá? Não precisa pedir desculpa de nada, tá? Vou conseguir um serviço interno pra você no batalhão. Fica tranquilo. Muito obrigada. Ela não vai chorar, né? Eu te entendo, menina. E eu, se pudesse, também já tinha ido embora daqui. Mas cada um com sua missão. Está dispensada. Desculpa. Quando eu tiver melhor, eu volto. Aí, ó. Melhor sair assim, né? Antes ela chorando do que a mãe dela. Tá certo. E aí? Vamos embora, amiga. Se cuida, tá? O Major quer falar com o resto da guarnição do blindado? Estão aí fora. Vai lá. Deixa só um pouquinho aqui. Major vai falar com todo mundo. Atenção! Bom dia, pessoal. É o seguinte, eu sei que alguns de vocês participaram da ocorrência que culminou com a perda do nosso sargento Nunes. Se vocês quiserem saber quantas vezes já passei por isso só nessa UPP, só olhar pra esse quadro aqui. Vocês sabem contar? Sim, senhor. Se vocês me perguntarem o que, que o senhor quer da vida, eu vou responder. Eu não quero mais ir a enterro de policial. Vocês podem me ajudar com isso? Sim, senhor. Podem! Sim, senhor! Não é pra vocês passarem o dia com medo. Mas é bom saber. Isso aqui não é videogame, rapaziada. Não é pra ficar trocando tiro à toa. Tem colete? Tem. É velho. Não confia. Tem blindado? Tem. Olha aí o resultado. Olha o Nunes aí. E outra coisa. Fora daqui não é pra ninguém andar com carteira de policial, com arma, com porra nenhuma. Fora daqui sejam pessoas comuns. Pessoas comuns morrem de velhice. Um dia vão dizer, não conheço filhote de pombo, enterro de anão e policial velho. Anotem o que eu tô falando. Nossa missão aqui é sobreviver. E esperar que nos chamem de volta pra vida lá fora. Herói aqui, só o homem invisível. Ok? Tem uma outra coisa que eu quero falar pra vocês aqui agora. Nessa UPP, era proibido morrer. Tá entendido? Sim, senhor. Tá entendido? Sim, senhor. Dispensados. Foro privilegiado,
mas a tendência é que ele seja liberado. Já o ex-governador foi preso, mas também tenta recurso no STJ. E no próximo bloco, morre o 100º policial em confronto só este ano no Rio de Janeiro. Vó? Vó? Minha vó. Benção. Deus te abençoe, filho. Vó, desculpa acordar a senhora que eu não tô achando minha fada. Fada? Que fada? É, vó, que eu deixei ele atrás da geladeira. Ai, eu botei no varal. Atrás da geladeira tava muito suja. Completamente. Espero que ninguém tenha visto, vó, mas acho que tá tudo bem. O que que tá acontecendo? A vó botou minha farda no varal. Vó, esse movimento vê a gente, ó. Eu sei, Flávia, mas eu esqueci. Tudo bem. Não precisa brigar, gente. Aconteceu. Aqui, ó. Obrigada, vó. Ô, Flávia, acorda, fazer alguma coisa, né? 5 horas, mano. É, isso aí. Vai com Deus. Tchau. Tchau. Olha aqui, freguesa, vamos aproveitar essa promoção do fone. É R$5 o fone de ouvido da Eco. Vamos lá, vamos aproveitar essa promoção aí, tá lindo. Olha só, é do caminhão tombado, não é roubado, hein, galera? Olha aqui, é do caminhão tombado, não é roubado, hein? Freguesa, vamos lá, vamos aproveitar, bacana. Tá lindo, tá bonito o dia. Não é roubado, é tombado. Vamos lá. Tá ligada que a gente vai subir de blindado hoje de novo, né? Porra, mais tiroteio? Uhum. Caralho. Acredita que nem consertaram a janela? Então não é blindado, né? É, pô. Blindado por Deus. Atenção, senhoritas. Aí eu vou ter que trocar aqui, hein? É, porque o nosso tá impraticável. Mas fiquem tranquilos que vocês não têm nada que eu não tenha visto. E não se empolguem que eu sou casado. Que isso, cara? Fala, lobo. Esse lobo é porque você chama lobo aí você precisa. Não. Isso aqui é que eu deu tempo de passar em casa. Isso é uma fantasia que eu uso pra animar festa. Mentira. Ah, festa de criança. É, festa de criança. Ó, vou dar um bisu pra vocês, hein? Todo policial tem que ter uma renda complementar. Porque já viu nosso salário, como é que é, né? Claro, tá Se certo. Se tiver esse mês, é. Tá certo, 01. Tá certo. Ó, vou trocar de roupa, não se empolguem. Se segurem aí. Se controla aí, Larissa. Pô, tá achando que é tá uma vozinha, cara? Pô, para de me olhar, cara. Tá me olhando pra caramba. Atenção, tropa, sentido! Descansar. Bom dia, tropa. Bom dia, senhor! Bom, já tomaram seu cafezinho hoje, né? Se alguém ainda quiser tirar a remela do olho, ali atrás tem uma bica que de vez em quando tem água. Não vou fazer pressão, não. Acho que a de ontem já valeu. Vocês três. Lobão vai ficar com vocês pra dar uma luz. Vão começar o dia na Rua do Valão, fazendo visibilidade. Quiser tomar um café? Chama mais um, pega o fuzil, que a padaria é chapa quente. 01, o que a gente faz se tiver confronto?
Boa pergunta, Caio. Excelente. Tava quase pedindo pra alguém fazer. Bom, nesse caso, eu aconselho... Eu aconselho que não haja situação de confronto. Olha que solução legal. Boa, meu chefe. E o que é que tá proibido que eu falei ontem? Morrer! Muito bem, agora vamos trabalhar. Daqui a pouco todo mundo em casa vendo novela. São tropa fora de forma! Marcha! Calma. Põe na vista. Aí, esse major é uma figura, né? Poxa, ele maneiro. Maneirinho ele, Norris. Que isso, cara? Ih, olha lá. Parece não. Atenção, recruta, bizu, hein? Quando vê o cruzamento dos becos, tem que sempre olhar pros dois lados. Que nem a mamãe ensinou, só que aqui não vem carro, não. Que vem pombo sem asa. Tá tranquilo. Boa, chefe. Que isso, recruta? Que câmera é essa aí? Guarda essa câmera, recruta. Ô, recruta, ou tu toma tenência ou tu toma no cu. Ah. Certo, chefe. Caralho, tá de peça ali, cara. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vai, Larissa, vai! Para, filha da puta! Para, porra! Para! Corre, corre, corre! Caralho! Corre, vem, vem comigo! Corre daqui, vem comigo! Caralho! Para! Para aí! Levanta a mão! Levanta a mão! Tô limpa, porra! Tô limpa! Porra, Dalva, não fazendo correr, caralho! Levanta a blusa! Tô limpa, porra! Roda aí, roda aí! Vaza, Dalva! Vaza, porra! Valeu, irmão! Filha da puta! Porra, mano, cadê o Ivan? Porra, me perdi do Ivan, caralho. Cadê o filho da puta? Sei lá, caralho. Caralho, filha da puta tá no gol! Sai, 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 sai! Perdeu, filha da puta! Todo mundo pra parede, pô! Costa, costa! Levanta a camisa, caralho! Levanta a camisa! Vira! Vira de costa, puta! Filho da puta, escroto! Major. Comandante. Parece que os novinhos pegaram o moleque ali na quadra. Pegaram? E meteram a porrada? Não, agarraram só. Estão aqui fora. Veio visitar, Fiofó. Porra, tá de sacanagem, né? Qual é, Dom? Major, ele tava armado. Ô, filho maldito, que porra é essa? Aguento mais olhar pra tua cara, moleque. Tu não cansa de dar mole, não? Saudade. Ele tentou meter o pé, mas ele... E resistiu um pouco, mas... Não, não acredito. Isso aí não resiste nada. Cadê a chama e ele vai. E hoje tá na melhor função, né? Vagabundo de folga. Fala o que aconteceu. Ivan tava dando bisu do beco ali. Vai pro... direto ao ponto. O que esse puto tava fazendo? Major, ele tava com o radinho se comunicando. Tava com a peça aqui. A estica dele ainda tirou contra a gente, né? A Grazi recuperou ali o radinho, a arma. Aí ele meteu o pé uma hora ali, a gente correu atrás dele e pegou ele ali no campo de futebol. Ele tava com a arma na hora que você pegou ele? Então, ele tava, mas na hora mesmo assim que eu peguei, aí ele jogou a peça assim, longe, assim. Essa porra não vai dar em nada. Major, mas ele tava com o rádio na frequência, isso é prova. Querida, esse cidadão aí já rodou umas 20 vezes só esse ano. É levar pra audiência de custódia, o juiz não quer nem olhar pra cara dele. Mas eu posso garantir que ele tava com uma peça, tava armado, todo mundo viu aqui. Eu acredito em você 100%. Leva pra delegacia. Particulino, major. Chega aí, Lobão. Qual foi? Quer que resolveu? Vamos levar ele pra delegacia. Perda de tempo do caralho. Enxugar gelo pra variar. Brinquedinho aqui, ó. Tava com a Dalva. Porra, tá de sacanagem.
E a mãe dela é guerreira pra caralho. Pra escorrer pra caralho aquela filha da puta. Estão sem viatura, a gente vai levar ele pro fora. Ô, não, vê se não vai dar em nada. Porra, abre aí a viatura, cara. Puta que pariu. Entra em J crime malandragem, mas que morrem pela tua favela. Ele já tem mais de 10 passagens e tá sempre de volta. Aí, tia, pega a visão. Tô indo pra casa, valeu? A gente se vê na live. Calma, calma. Calma. Vocês liberaram, cara. Vossa Excelência, por favor. Pois não, o que, é que você quer? Aqui, tu prendi o elemento. Elemento? Elemento é coisa de conjunto em matemática. De quem que você tá falando? Perdão, doutor. Tô falando do rapaz que o senhor acabou de liberar. Ele pertence ao tráfico de drogas. Pelo visto, o tráfico de drogas não sabe disso. Foi apresentado sem armas. Sem armas e sem drogas. Parece que você não pode entrar em nada. Debatido pra magistrado. Por quê? Ô, Larissa, Larissa! Doutor, ele tava portando uma pistola e um radinho que a gente comunicava com os outros bandidos que a gente aprendemos também. Não dá pra provar que a pistola era dele. E ter um rádio não é crime. Eu mesmo tenho um filho de 8 anos que tem um radinho igual aquele. Mas ele é perigoso. O senhor absolveu. Minha filha, eu não absolvi ninguém. Aliás, eu nem julguei. Aqui a gente só diz se ele precisa ficar preso. Ele não precisa. Doutor, só peço, por favor, que o senhor reconsidere isso. Garota, você quer me ensinar o meu trabalho? Você é uma soldada da PM. Se coloca no seu lugar. Quer que eu ligue pro comandante? Não, né? Então, fim de papo. Filha da puta. Porra, Lari. Tarde pra caramba, cara. Desculpa. O celular desligado? Foi mal. Vovó tá uma pilha de nervos. Tava preocupada. Benção, minha irmã. Benção. Deus te abençoe. Desculpa, eu tava numa audiência de custódia e perdi a noção da hora. O celular acabou a bateria. Desculpa. A PM tá pagando hora extra, pelo menos? Fode. Deixa meu saco. Eu tô falando sério. Desculpa, que tive um dia ruim. Óbvio. Que é um bando de coisa é isso aqui? Ah, foi sua irmã que comprou. Ô, Flávia, onde você comprou isso aqui? Gatorade, refrigerante, tudo de marca aqui. Ué, eu trabalho na ONG. Eu recebo uma graninha também. Eu, hein? Que graninha é essa que tu recebeu na ONG? Aqui tem uns 500 conto. Porra, tá pagando bem, hein? Ai, Larissa. Deu nem 50 reais isso aí. Comprei lá na... Na esquina ali da Dona Zefa, com a praça, com os moleques aqui da rua. Isso é carga roubada, porra! É. Correto, soldado? É carga roubada. O que você tá fazendo, cara? Eu tô cometendo um crime agora por causa de você. Porra, você não conhece o Código Penal, não? Artigo 180, receptação? Eu sou polícia. Eu pedi pra você virar polícia? Que merda que tem na tua cabeça? Tá fazendo uma coisa ilegal, tu não tá vendo? Ilegal é o que essas empresas fazem. Eu não sei se você sabe, Larissa. Mas elas sonegam imposto, recebem um monte de regalia do Estado, exploram o operário. Que é nosso vizinho, Larissa. Mora aqui do lado. Trabalha feito um condenado e não tem dinheiro pra comprar nem o produto que ele produz. Agora o quê? Só a dita classe A que tem direito de comer e beber bem? As empresas estão erradas e você também. Bom, não interessa se é rico ou se é pobre, tá errado. Não adianta a gente ficar discutindo. Eu vou continuar comprando. Se você não quiser, ótimo, Larissa. Sobra. Que merda é? Que porra é essa? Você tá louca? Você tá maluca? Vai se fuder, Larissa. Aqui em casa tu não vai ser PM, não. Na boa, vai tomar no cu. Culpa do sistema! Eu sei que é errado, mas eu não tenho escolha. A minha avó tá aí, ó. Com a pensão dela do Estado atrasada 3 meses. Aposentadoria atrasada. Agora vai lá e vê se tem deputado recebendo atrasado. Vê se tem juiz recebendo atrasado. Vai pra merda, porra! Só porque eles são bandidos, a gente tem que ser bandido também, é isso que tá falando? Enquanto você tá lá brincando de soldadinho... Brincando é o caralho! Larga essa merda! Defendendo? Tô defendendo! Pode parar! Meninas, pelo amor de Deus, calma! Defendendo! Que absurdo! A proteção não precisa, não. Desculpa. Me desculpa, minha avó. Que loucura! Eu limpo isso aqui depois, vó. Deixa aí, vó. Deixa aí, deixa aí. Pelo menos tô fazendo a minha parte. Mas a tua parte não tá ajudando. Matar preto, pobre, favelado? Participar de genocídio do povo negro? Não tá ajudando.
fica assim, filha. Fica assim. Sua irmã tá revoltada, mas as coisas vão melhorar, viu? Ela não espera o que eu faço. Mas com o tempo ela vai aceitar. Queria que ela tivesse orgulho do que eu faço. Escuta, a vovó tem muito orgulho de vocês, viu? Muito mesmo. E os pais de vocês, onde quer que estejam, também estão muito orgulhosos. Não fica assim, não. Olha aí o PP como funciona. Tá que pariu. Só cigarro falsificado, contrabandeado, se vacilar, até roubado também. Chega sem ninguém reclamar de nada, tá vendo aí, governador? Pronto, Major Douglas. Fala, Major. Dá uma olhada no vídeo que eu coloquei aí no grupo. Tá viralizando. Sacanearam o PP. Qual foi agora? Filmaram um monte de cigarro paraguaio chegando lá no boteco e tinha gente nossa por perto sem fazer nada. Tá bom. Amanhã eu falo com o Lobão pra ir lá dar uma porrada. Não é nossa função, mas importado sem nota a gente pode bater. Correto, 01. Qualquer coisa, estou à disposição. Bom dia, cidadão. Bom dia. Opa. Bom dia, amigo. Bom dia. Bom dia, senhor. Cigarro aqui. É importado, né? Sargento, na verdade é eu não... É cabo. Quem me dera esse sargento? Cabo? Cabo Lobo. Perdão, na verdade eu não sei. Me pediram para vender esse produto. Ah, te pediram para vender. E cadê a nota fiscal? Por que tem nota fiscal no morro, autoridade? Não tenho. Tá complicada a situação aí, amigo. Eu acho que esse cigarro é paraguaio, né? Acho. Tu acha que é paraguaio? Quanto custa essa porra? R$2,50. R$2,50? Ah, mas pro senhor, ele... Tá de sacanagem com a minha casa. Tu fumaria isso daqui, ô Araújo? Você mata a rata isso aí. Maluco, fumar essa porra. Vou te dizer, tá bem complicado. É um cigarro que você não sabe de onde vem, não tem nota fiscal. Eu vou ter que apreender essa mercadoria aí. Vai lá, rapaziada, por favor. Autoridade. Chorou, meu chefe. O senhor não sabe quem é que tá me pedindo pra vender o produto, hein? Ah, é? Quem é que tá mandando? Diz aí pra mim. Não. Se tiver algum problema, manda me procurar lá no UPP. Cabo Lobo. O senhor tá certo? Tá bom? Tá certo. Bora, Freitas. Bora aí, Araújo. Bora. Major, posso ter um particulino com o senhor? Claro, tenente. Fica à vontade. Dá licença. E aí, qual foi? Chefe, o senhor sabe, eu cheguei aqui tem pouco tempo. Peraí, mas me pediu pra ir embora também, né? Não, que é isso, chefe. Que susto, irmão. Fala aí. O papo é o seguinte, eu sou de boa, Major. A música que estiver tocando, eu canto e danço. Se estiver tocando um samba, tô sambando. Se estiver tocando um rock, eu tô lá, batendo cabeça. Sei. Tô aqui há quase 3 meses e não sei qual é a música aqui. Mas pra mim, chefe, é a música que o senhor tocar, correto? Correto. Tem um lance aí que, dependente da música, queria só compreender melhor. Queria saber a música que toca sobre aquele cigarro. Se é pra ir pro pau, ou se não tem que preocupar com isso? Cigarro falsificado e contrabandeado é porrada. Averigua e conduz à autoridade judiciária. Vou te dizer, tô sabendo que é tudo roubado. Entendi. Mas, chefe, não tem como o senhor dar uma flexibilizada. Porra é essa, Souza? É tu que tá vendendo essa merda, cara? Não, não, Major, de jeito algum. Então vamos tocar um sambinha da nota só? Quem é o maestro dessa banda aí? Onde é que tá vindo essa fumaça? Qual é? Temos um amigo aí no batalhão. Temos? É o Major Pacheco, senhor. Fez um pedido especial, disse que não conhecia o senhor direito, que seria indelicado falar assim direto. Que delicado. Chefe, repetindo. A música é o senhor que toca. Vamos fazer o seguinte, tenente. Não vamos tocar música nenhuma. É só dizer não. Chefe, o senhor tocou. A música é essa. Eu vou falar com o Major Pacheco. Torcer pra ele ficar de boa. É o seguinte, tenente, fala pro Major Pacheco se ele não ficar satisfeito pra ele vir aqui falar comigo. Se preocupe não, comandante. Dá licença. Tá dispensado.
Não. Não deu, não. Mas vai colocando aí que a gente desenrola. Opa! Chegou o rancho. Olha o rancho. Opa! O que, que é? Carne de monstro de novo? Caio, monta ali a mesa e as cadeiras de boteco pra gente comer. Senhor. Vai brincar aí com seus amigos, vai. Hoje não tem suco, hein? Comprou. Nossa, é muito caramba. Ô, Caio, para de fumar essa merda, cara. Senta e come. Pô, desculpa, chefe. Tá filmando o quê? Botando o Orkut, é isso? Não. É pro YouTube. Eu deixo a câmera ligada o tempo inteiro no peito e depois eu edito. É, tem uma boa ideia que se sumir alguém na favela, pelo menos você tem uma prova de que não foi você. Aí, não tem uma quentinha pros menor, não? Tem, dá essa aqui, ó. Mas não tem talher, né? Toma, dá isso. Dá o teu também. Ô, Zerão, como é que eu vou comer? Já tu não fez o curso, não? Aí, ó. Me abre assim, ó. Ó, galera. Manda bala, rapaz. Vamos lá, não pensa não. Vai fundo. É comida. É comida, Rafa. É, cara. Ó. Você... Não quer comer, acredito. Você é muito lindo. Tem filho, recruta? Tem condição, não, chefe. É bom que aqui você ganha um monte de filho. Queria tanto que tivesse uma creche direito pra eles ficarem. Escola integral, as crianças ficam aqui soltas. Pô, fala com o governador, com o presidente, com o prefeito. Vai falar comigo. Ah, chegou. Oi, dona Marlene. E aí? Oi, Marlene, vai um bifinho? Vou nada, tô com um tanque de roupa pra lavar em casa. Rafael se comportou muito bem hoje. Ei, filhote. É lá pro parquinho, cara? Prontou muito, não? Quer? Ele vai querer ir pro parquinho. Como é que foi? Tranquilo? Tranquilo, ele se comportou bem, Marlene. Obrigada aí, viu? Tá. Dá tchau. Dá tchau pra tia. Tchau. Tchau. Obrigada. Imagina, Marlene. Tchau. Só pede pra você, né? Dá muita pena. Recruta, isso aqui é polícia, não é creche comunitária, não. Mesmo assim, com muita pena dessa mãe. Largar a criança aqui vai trabalhar, pô. Ela tá melhor que a gente. Você tem onde mijar, não tem? Isso, poxa. Ela fazia as necessidades? É, mal, né? Mas tem, pô. Então, durante muitos meses, as freias usavam o banheiro da Marlene. Só tinha banheiro de homem. Tem que ser muito homem pra usar o banheiro de homem, vou te falar. Cheiro, um fedor do cacete. Eu tava ficando com um cara, eu falei pra ele que eu era policial, ele parou de me responder. O que você falou também? Ah, cara, é verdade. Não, você não precisa falar na primeira. Será que tem foto de que caralho, olha. Que isso, hein? Parou. Pode parar a moto. Desce da moto. E aí, você vai ficar esculachando o morador moto, agora? Irmão, por favor, não por é gentileza. Não é esculacho. A gente só quer o documento e a habilitação, por favor. Levanta a camisa, por favor. Sou trabalhador, tio. Levanta a camisa. Vira. Certo, senhor trabalhador, e a lei aplica ao senhor. Só. Cadê a habilitação? Eu não tenho habilitação, não. Todo mundo me conhece aqui na comunidade, aqui, tia. Então, você tá sem capacete, sem habilitação. Pode deixar a moto ali, por favor, na UPP. Não, mas como é que eu vou fazer dia? É a lei, por favor. Aí, dona Sônia. Vamos, irmão, vamos. Fica esculachando o morador dentro da comunidade. Vamos, por favor. Certo. Aí, tá vendo, dona Sônia? Tá mudando a porra toda aí, dona Sônia. Isso aí. Joaquim, gente. Três cafezinhos pingadinhos aí, três pão na chapa. Eu vou botar o monstro pra chorar. Tá com a mão limpa aí, Borges? Tá de brincadeira. Pô, o Garcia já tá tranquilo também. Agás, vê se tu não me sujas lá o banheiro, hein? Ô, Major, me desculpe, mas infelizmente não vou poder servi-lo. Eu vou pagar, pô. Os homens estiveram aqui e me proibiram de servir o senhor. Ô, chefia. Olha, atenção, hein? Geral comigo. Se eles dizem pra mim pra não servir, eu não... Tá maluco, rapaz? Ué, Domingos. Porra, essa pompa, que isso? Segura aí. Nós estamos na ideia. Calma aí. Fica na tua aí, Timai. Tomar no cu, rapaz. Cadê a moto do moleque? Vai devolver ou não vai? Peraí. Que moto, caralho? Tô sabendo de porra nenhuma. Como é que tu não sabe, rapaz? Não é tu que comanda essa porra aqui? No mototáxi ninguém mete a mão. Não tem desenrolo. É fechamento nosso. Vou saber o que tá acontecendo. Vou pegar o rádio aqui, hein? Souza, não escuta? Prossiga, 01. Tem alguma moto apreendida aí? Positivo, 01. O que tem de errado com essa moto? 01, não tô ciente, não. Os 9 apreendeu e não levou pro pai, não. Seguinte, vai passar um pessoal pra pegar a moto aí, tu libera. Copiou?
Positivo, comando. Aguardo. Manda alguém pegar a moto lá com o Souza. Aí, Joaquim. Pode servir o café dos caras aí. Sapão. Senta aí. Vou trocar uma ideia. Tu quer desenrolar, né? Senta aí. Espera ali fora, rapaziada. Relaxei, relaxei. Espera ali, hein? Atividade, hein? Dá o papo. Obrigado, tio. Pra que tudo isso? Pra que tu foi meter a mão na moto do moleque? Tu quer esculachar o trabalhador agora, rapá? Porque tu já entendeu que isso foi um erro dos novinhos, né? Tô te perguntando pra que esse circo todo, meu irmão? Por que tu não veio falar comigo? Como é que eu vou falar contigo, rapá? Sabe o que tu não entendeu, Douglas? Isso aqui é a lei da selva, rapá. Se eu der mole, se eu não mostrar firmeza, vem um e ó. Porra, às vezes eu fico pensando. Quem é que tá pior? Sou eu ou se é você? Sapão! Nunca mais me ameace. Bora, rapaziada. Bora. Caralho, o que é isso? Porra, essa quem te liberou, cara? Fala com o Souza. Valeu, Souza. Obrigado. Agradece teu patrão. E as Pantera, estão indo aonde? Tudo certo, tenente. Tudo. Deixa eu fazer uma pergunta. Esse cara que passou aí com a moto, quem liberou? Fui eu mesmo. Foi tu que aprendeu, né, Larissa? Foi sim, meu chefe. Tava sem habilitação, sem capacete. Algum problema? Sei não. Mas Douglas quer falar com você. Pediu pra te chamar. Caralho. Não tem nada a ver. Ele não tá puto, não. Só quer falar. É especial esse sorriso hoje, hein, Grazi? Obrigada, tenente. Permissão, major? Tem. O tenente Souza disse que o senhor quer falar comigo? Quero sim. Larissa, você sabe qual é a nossa missão aqui? Pra que a gente tá aqui? O senhor diz no mundo? Pode ser, senta aí. Senta aí. Então tá, vamos supor que o morro é o mundo. A boca de fumo é a América do Sul. Nós somos os Estados Unidos. O bar do Joaquim é a Europa. E esse container que é quente pra caralho é a África. E a Ásia e a Oceania? Ásia. A Ásia é lá em cima do morro, onde os negros só vai pra matar os outros. E a Oceania... Você sabe onde é a Oceania? É pra onde a PM vai me mandar se você continuar fazendo guerra com vagabundo. Major, eu só aprendi a moto que o rapaz tava sem capacete, sem habilitação. Por que, Larissa? Porque essa é a minha função aqui. Larissa. Larissa. É. Não pode. Moto sem habilitação, sem capacete. Mas nesse mundo aqui, Larissa, nesse mundo aqui, nesse pode. Vamos lá pro início. Qual é a nossa missão nesse mundo aqui? Pra que a gente tá aqui? É... Pra sobreviver. A gente tá aqui pra pacificar. Então deixa todo mundo em paz. Daqui a um tempo pede pra ir embora, vai pra outro lugar. Senão baixa a psiquiatria. Quer baixar a psiquiatria? Não, 01. Então para de bater de frente com o morador. Porra.
Sabe aquelas placas que ficam em frente a canteiro de obra, escrito assim: estamos há 1000 dias sem acidente de trabalho? Pois é, quero colocar uma placa dessas aqui. Estamos há 1000 dias sem confronto na comunidade. Major, eu, quando quis entrar pra UPP, é porque eu acreditava que não tinha mais tiroteio no morro, não. Ah, mas tem. Tem. E quando tem muito, o nego chama o BOPE. Aí vira filme, né? Chama SWAT, chama cavalaria, o caralho, uma merda fodida. Mas o BOPE não é bom? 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 Bom pra quem fica no BOPE. Os caras chegam aqui, matam 5, prendem 6, dá porrada em 7 e vão embora. E quem é que fica nesse caldeirão fervendo? Quem é que senta nessa pica? Quem é? O senhor, meu chefe. Aí. Adivinhona. Muito bem, Larissa. Então, esquece o morador. Faz o teu. Qual é o meu? É chegar viva em casa. E o meu é fazer tudo pra que isso aconteça. Tá dispensada. Major. Caralho. Gente, nós somos muito fortes quando unidos. E nós somos resistência. Porque favela é resistência. Pensem em quantas nós temos no Rio de Janeiro. São mais de 700. É muita gente. E hoje nós preferimos falar com vocês, moradores das comunidades que foram pacificadas. A questão é que essa pacificação, ela é um produto do governo do estado. Ela é uma paz falsificada. Ela é para dar a sensação de segurança para quem não mora aqui. Eles estão tentando domesticar a gente. Por exemplo, proibir o baile funk, que é parte da nossa cultura. É onde a nossa juventude tem voz. Nós perdemos o nosso direito de ir e vir. O tempo inteiro, a gente tem que estar provando que não tem envolvimento com o tráfico varejo. A gente tem que estar se identificando. Sabe por quê? Porque não existe paz num estado policial. Existe opressão. E a gente só pode aceitar uma política de segurança quando ela for igual para todos. Tanto no asfalto quanto na favela. Né? Então, agora eu vou passar a voz pro Reginaldo. Ele vai ensinar vocês a usar o celular para filmar situações de violação dos direitos humanos. É, vai lá. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Bom, então, em primeiro lugar, é essencial que vocês jamais façam vídeos de uma forma que identifiquem vocês. Por exemplo, nunca deixe aparecer parte da janela de uma casa uma coisa que mostre muito especificamente uma parte da comunidade. Por exemplo, se tiver uma vendinha, evita colocar. Nada que identifique o local onde mora o autor. O transformador da comunidade, por exemplo, se for em frente à sua casa, tem que tomar cuidado. Professor, eu tô com uma dúvida aqui. Pois não, pode falar. Como é que eu faço pra filmar a vagabunda? Eu não entendi. É que às vezes o pessoal do movimento esculacha a gente, tá ligado, doutor? Faz covardia, mata morador, agride morador, não respeita o mais velho. Pô, isso não tá certo, não, mano. O senhor mora em favela com o PP, certo? Moro sim, senhor, moro sim. Mas até agora os homens não encheram o saco da gente, não. Pode ser bem sincero mesmo, tá até bom eles lá, viu? Só que o vagabundo fica lá no cantão, doutor. Onde o PP não tá indo, pô. Essa denúncia ela pode ser feita de forma anônima também, pra você não se expor e não correr nenhum risco. Tá, tudo bem, mas a minha ideia era filmar isso pra negócio de levar as UPP lá, tá entendendo? Porque o estado, como você mesmo disse, Flavinha, tá ali tão perto, os caras podiam agir contra eles, né? Todo mundo sabe aqui, quem mora no cantão sofre, não sofre? Os molequinhos andam tudo armado. Sim, mas aí eu recomendo, o estado ele tem que fazer um serviço de prevenção. Só o estado. Ele tem que dar acesso à educação de qualidade, à saúde, emprego e renda, ele tem que dar dignidade. É o que todo mundo quer aqui. Que é pra juventude ela ter uma perspectiva de futuro e ela não se sentir atraída pelo mundo do crime, das drogas, né? Ah, tem festa hoje, hein? Você vai pra festinha de lobo? É, pô, vou. Pior que o cara quer fazer a festa comigo hoje, ele não vai poder ir. Você tá afim? Não, né? Mas por que não? Não, cara, eu não vou conseguir fazer isso, mas não. Por que não? Porque eu não levo um jeito, cara. O dinheirinho que entra, olha o que eu te falei. Quanto que entra? Duzentão.
Opa! Opa! E aí, Larissa? Oi, dona Marlene. Fiz um cachorro quente de forno aí pra vocês. Oh, obrigada, dona Marlene. Ô, Marlene, muito obrigado, mas deixa eu te dar uma ideia. Fica trazendo presente pra gente, não, sabe? Porque o pessoal que vai ficar olhando vai poder, de repente, interpretar a senhora mal, deixar não, a senhora não, numa não. situação que difícil. Isso, vamos. Olha só, isso aí não é nada demais, tá? Só tô retribuindo o que vocês fazem por mim, pelo Rafael, tá tudo certo. Aceita aí, de boa, tá? Bom, tá? Você obrigada. Não vai se arrepender, não, tá bem gostoso. Tá obrigada. Ei, vambora, filhão. Vem. Segura que a mamãe tá cheia de coisa pra fazer em casa. Valeu, obrigada aí. Dá tchau. Quem mais vai aqui? Vai querer, bora? Dá tchau. Tchau, Larissa. Valeu, Ivan. Tchau, Marlene, tchau. Obrigada. Quem pronto, vai? Tô recolhendo lixo. Você quer jogar fora? Não, né? Você quer comida, cara. Tá louco? Deixa eu te dar uma ideia. Não come essas coisas que favelado faz, não, porque você não sabe nem a procedência disso. Isso, guerreiro. Destinando na tua faxina. Que preconceito é esse, cara? Ah, anda, tá porra. Louco, falando cara. Merda aí, porra. Afonso. Fala sério. Opa, caralho, que olho gordo, hein? Puta que pariu. Desculpa aí, recruta. Vim só pegar um café. Tem rato aqui. Ratos. É o Michel e o Romero. Deu um susto. É só acender a luz. Eles correm? Melhor mandar tirar eles daqui, não? Quer tirar? Tira você. Mas não encurrala, não. Não se deixa rato sem opção. Nenhum tipo de rato. Rato sem opção ataca, recruta. Não esquece disso. Posso me vestir? Positivo. Eu não quero nada com rato, não. Tem que saber conviver. É. O Pepe é convivência, né? Até com rato. Principalmente. Outra coisa, soldado. Você não tava lá fora quando eu disse, mas o pagamento esse mês é sem previsão. Tenente. Chapéus de vermelho, eu sou sua vovozinha. Sou sim! Cadê seu sapato? Só tira esse, o outro que você me deu era gigante. Que guloseimas são essas? Eu trouxe flores pra você, vovozinha. Ei, chapéuzinho! Nossa, que nariz gigante, vovó. É pra te cheirar melhor. Nossa, vovozinha, que mãos peludas. É pra te abraçar! Vamos deitar todo mundo no chão. Deita, calma, calma, deita. Toma, Larissa! Larissa, porra! Sol! Sol! Fala aí, vagabundo! Fala aí, porra! Sou Mike também! Pera, 81 Calo... 98, tá? Sou polícia! Ai. Chama uma ambulância pro cara aqui! Lobo mal sentando nele, vagabundo. Acreditado. Cara, esse vídeo tem que pôr a televisão, se dá um desenho bom pra cacete. Bom dia, senhores. Porra, Lobão, tu tá foda, hein, cara? Foi, pô. Pô, imagina se a corregedoria te pega vestido assim. Tava mostrando o vídeo. Mas eu, cara, não sou eu, né? O Lobo Mal, tô atrás do chapéuzinho, caralho. Pô, descobrindo meu disfarce. Mas tá tudo certo, eu fui lá, assinei a papelada, tá tudo certinho. O Pepe da Laje, bom dia. Ô, Marlene. Peraí, vou verificar aqui, peraí.
Ah, tá aqui sim, tá brincando. Tá bom, positivo. Pode deixar que eu aviso pra ela. Ok, tchau, tchau, bom dia. Aviso o quê, Lobo? Ah, ela pediu pra Larissa não esquecer de pingar o remédio no nariz do Rafael. Porra, tá de sacanagem. Remedinho, cara. Esse aqui é o PP, esse aqui não é creche comunitária, não, gente. Pô, meu chefe, mas ele tava meio febril mesmo, molequinho, né? Tava meio errado. Mas é impressionante, cara. A gente faz tudo aqui, menos ser polícia. Porra! Há um ano atrás tinha um sargento dando aula de reforço pra criança, de matemática. De graça, né? 0800. É foda. Legal, legal. Onde é que ele tá agora? Ali atrás, ó. Virou estatística. Esse aqui, ó. Por dia que eu sair daqui, ó, eu quero esfregar esse quadro na cara de alguém. Esse aqui é o Ramiro. Morreu ali na Rua do Valão. Tomou um tiro de fuzil pelas costas. Esse é o Jorge. Morreu a paisana indo embora pra casa descendo o morro. Senhores, voltar a trabalhar. Ok, tenente. Acelerado, bora. Bora. Acelerado, recruta, vambora. Sim, senhor. Bora, bora. Durante uma festa infantil na Lagoa Rodrigo de Freitas, um assalto terminou em tiroteio. Veja na reportagem. Os participantes de uma festa infantil viveram momentos de terror na tarde de ontem. Bandidos armados assaltaram e atiraram num casal que passava ao lado da festa na Lagoa Rodrigo de Freitas. No momento do tiroteio, mais de 50 crianças viram uma peça infantil. Imagem feita por cinegrafista amador indica que possivelmente os dois personagens seriam policiais militares. Eu fico imaginando uma cena. Chapeuzinho. Lá vem a Fen, olha a Fen. Aí, Fen. Eu nunca mais vou contar a história de Chapeuzinho Vermelho pros meus sobrinhos. O Lobo Mau anda muito violento, né? Eu tava perguntando a Larissa, se essa cozinha deixa ela sair atirando todo mundo. Cara, isso não é engraçado, não, gente. Cara. Não é engraçado. Pode ser preso, sei lá, cara. Não vai não, porra. Cadê o Major? Tá lá no Mirante. Vai lá falar com ele. Vai lá. Cuidado com o Lobo Mau, hein? Para, cara. Ó o Lobo, ó o Lobo Mau aí, ó. Cala a boca, cara. Ó os três porquinhos. Para, cara. Permissão, Major. Avança, recruta. E cá, qual vai ser o próximo personagem da Tira em Vagabundo no Rio de Janeiro? Mulher Maravilha, caralho. Porra. Tô com medo de ser presa, meu chefe. Presa? Mas por quê? Que deu Tira em Vagabundo? Não queria fazer isso, não. Primeira vez que tu atinge alguém? Aê! Agora sim, eu vou pedir um sanduíche pra gente brindar. Isso aí. Bem-vindo, tá batizado. Agora você é polícia, porra. Estão batendo muito na gente, né? Dizendo que não podia ter feito aquilo, que tava colocando as crianças em risco. Estão batendo quem? Tá falando TV, no rádio. Ah, Larissa. Primeira coisa que tem que colocar na cabeça quando você é polícia no Rio de Janeiro é cagar pro quem pensa diz. Fiz alguma coisa errada? Espero o comandante ir lá falar as merdas dele. Não, a gente não coaduna com desvio de conduta, vamos expulsar o policial da corporação. Você expulsa? Expulsa? Claro que não, porra. Não fez nada de errado. Fez tudo dentro da lei. Vou falar, não vai dar porra nenhuma. E ó, se tu tá decepcionada com isso, te prepara que tem muito mais decepção por aí. Tá formado em quê mesmo? Educação física. Larissa, tá com 24 anos, bonita, formada. Vai ficar fazendo o quê aqui, porra? Larga essa vida, cara. Sei lá, vai dar aula na academia, pô. Não quero não, meu chefe. Eu quero ser polícia. Acho que eu posso fazer a diferença aqui. Tem minha avó também, que é pensionista, acaba que ajuda muito em casa, sabe? São só vocês duas? Não, tem minha irmã também. Ela faz o quê? Trabalha, estuda? É, estuda, mora com a gente. Posso fazer uma pergunta? Até duas, recruta. Por que o senhor tá tanto tempo nessa porra, hein? Vim pra cá pra ficar perto da Renata, minha mulher.
Tinha acabado de se formar na polícia. Mas ela continua na tropa? Foi a primeira fêmea a morrer no OPP. Lamento. Sabe aquele cartaz lá com os heróis, tem dentro do container? Primeira foto ali que tem a dela. Acho que eu até reparei já, é. Ela é linda. Tava grávida de 4 meses. A gente não tinha falado nada pra ninguém ainda. Morreu com 3 tiros. Às vezes parece que foi ontem, caralho. Tem hora que tenho vontade de jogar essa porra toda pro alto e ir embora. Se eu fizer isso agora, a vida de vocês vai ficar ruim demais. Vai mesmo. Pô, imagina colocar o Souza no meu lugar. De jeito nenhum, tenente, tá louco. Isso. Vamos descer, vamos ficar dando mole pra bandido aqui, não. Agora tu é a polícia, vamos caçar uns por aí. Padrão, 01. Isso aí. Estando de ver. Prossiga, Ivan. Major, segundo informações, carga roubada em área de Maré 13. Foram trazidas para a comunidade. Está chegando em pouco tempo. Estão na direção lá da entrada pelo posto. Copiado, comando. Correto, companheiro. Boa ocorrência. Vamos proceder com cautela, ok? Souza, na escuta? Prossiga, comandante. Quero que você assuma uma ocorrência para mim. Manda a equipe que estiver mais perto da entrada pelo posto de gasolina para pegar um caminhão roubado. Lobão já tá de olho, mas eu quero que você fique de frente, ok? E com cautela, Souza, tá? Correto, major. Ciente, procedendo. Tá que pariu. Vai a pica agora. Caga roubado, chefe. Caminhão subindo a favela. Terceira essa semana e só agora ele reparou. Deixa o cara e cuida do nosso. Mas se livra logo dessa ocorrência dele. Tem uns peixes novinhos que eu vou mandar na ocorrência só de sacanagem. Caio, na escuta. Prossiga, chefe. Caio, pega a Larissa e a Graziella e proceda até a praça. Acessível pelo posto de gasolina. Caminhão presta a ser desovado ali. Cabo Ivan na ocorrência, copiado? Positivo, chefe. Estamos procedendo ao local. Pronto. Agora os novinhos ocupam a cabeça dele e ele para de encher o saco. Amanhã cedo, perfeito? Perfeito, garoto. Eu tô indo pro batalhão agora. Se livra dessa pemba aí. Fica em TAP, comando. Ok. Vou subir o morro. Vai lá. Tá que pariu. Caralho, Larissa, baixa esse bico aí, porra. Tá maluca? Foi mal, Fritinho. Mas, Caio, tá fazendo o quê aqui, Caio? O tenente que mandou a gente pra patrulha, meu chefe. Vai, Grazi, olha o bico aí. Base, copia, Lobo. Prossiga, cara. Qual é o problema aí? Base, eu tô com os novinhos Caio, Graziella e Larissa, correto? Positivo. Puta que pariu. Fez alguma coisa pro tenente, Freitas? Que isso, meu chefe? Tá maluco? Seguinte, hein? Eu vou puxar a ponta. Freitas, vai no meio. Borges, retaguarda. Ó, cautela, calma. Só fazer o que vocês aprenderam. Ninguém é herói aqui nessa porra. Tá bom? Freitas, ó, Borges, abaixa aí, abaixa aí. No silêncio, na cautela. Foi só porque eu sou lobo e me mandaram os 3 porquinhos. Puxei, hein? Major,
abajur. Já vi 4 bicos. Tem que vir pesado. Ivana, escuta. Responde, caralho. Porra, Ivan! Souza, tá na escuta? Consigo, chefe. Como é que tá a ocorrência do caminhão? Cadê Ivan? Quem é que foi com ele, cara? Major, Ivan na ocorrência. Mandei reforçar a equipe dele. Quem foi com ele? Soldados Graziella, Larissa e Caio. Puta que o pariu. Manda voltar! Manda voltar! Ok. Vem pra cá. Eu tô procedendo. Vem pra cá. Fica ligado aí, irmão. Fica ligado. Qual foi? Quem foi? Frente a casa. Ué, mas chupa lá. A Larissa saiu sozinha. Aqui tá dominado. Só precisa de uma viatura pra meter o pé com ela daqui, ó. Souza, prioridade. Policial baleada, prioridade. Chama o socorro. Tô indo atrás da Larissa. Fudeu! Larissa! Larissa, fala comigo! Caralho, cadê a peça da menina? Cadê a arma da menina? Fala! Não tem peça, chefe. Ela tava de boa. Eu errei, chefe. Vaza! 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 Aqui, traz uma vela. É isso mesmo, Douglas? Tem certeza? Certeza, a gente só tem uma na vida. Traz a porra da vela, caralho. Correto, chefe.
Vaza. Nós recebemos a informação de que um caminhão estava sendo trazido para cá por um grupo de traficantes de drogas. Montamos um cerco com os policiais daqui, mas infelizmente a população chegou antes. E diante da política de pacificação, nós evitamos qualquer tipo de confronto que coloque em risco a população. Mas, major, ao que me parece, houve confronto. Positivo, positivo. Quando descemos para a ocorrência, nos deparamos com um grupo de traficantes fortemente armados. Mas, segundo os moradores, uma jovem inocente foi morta. Bom, o que eu sei é que na hora do confronto nós reagimos a essa injusta agressão e nisso o elemento armado de pistola veio a óbito. Vocês têm certeza de que ela era uma criminosa? Bom, nós temos certeza de que ela estava com uma arma e estava atirando contra nós. Foi feita a perícia no local, major? Sim, a perícia vai ser feita amanhã e com certeza vai constatar a veracidade dos fatos. Major, essa UPP já existe há 4 anos e ainda existem mortes. É, teve um sargento no mês passado que morreu dentro do caveirão, correto? Bom, a política da UPP não é acabar com o tráfico, né? É acabar com o domínio territorial dos traficantes, acabar com o poderio bélico dos traficantes. É dar garantia para que a população possa ir trabalhar e voltar com tranquilidade. Tráfico tem até em Londres. Agora, posso fazer uma pergunta para vocês? O que vocês só querem saber do que vocês podem nos acusar, nos criticar? E o pai de família que tomou um tiro de fuzil? Vocês se perguntaram de onde veio aquele fuzil? Algum de vocês já subiu numa operação com a gente para ver que situação que a gente está vivendo aqui dentro? Ele não sabe porra nenhuma! Entra. E aí, como é que ela tá? Ela vai sobreviver. Perdeu uma perna. Puta que pariu, que merda. A esposa do Lobão também foi parar no hospital depois que comunicaram a morte dele. Ela tá em choque. Major Douglas. Comandante geral, vaza, vaza, vaza. Falei, não é, Larissa? Colete não revestiu. Falei pra tu não acuar o rato. Mas perdeu uma perna. O secretário tá perguntando. Sim, senhor. Comandante, eu fiz o que eu tinha que fazer. Se o senhor quiser me tirar daqui, o senhor fica à vontade. Polícia militar. Vale. Um caminhão com a carga de material eletrônico foi levado pelo caminho do Salomão da Laje. E possivelmente a carga será recuperada. Eu errei. Você errou. No mês passado, morreu dentro de um blindado, correto? Bom, eu prometo que eu vou acabar com o tráfico. Prometo que eu vou acabar com o domínio territorial dos traficantes. Acabar com o poder bélico dos traficantes. É dar a população condição de ir trabalhar e voltar com tranquilidade para suas casas. Tráfico. Tem tudo quanto é lugar, tem até Londres. Larissa! Larissa! Vem cá, caralho! O quê? Dá uma olhada nesse vídeo. Caralho. Onde você pegou pouca isso? Gente, só o Rio de Janeiro inteiro. Para de fazer piada, não, cara! Não é piada, caralho! Dá uma olhada no teu zap, você já deve ter recebido. Caralho, cara. Fudeu, cara. Secretário, que primeiras providências já podem ser tomadas nesse caso absurdo ocorrido numa favela pacificada? Hoje eu tomar conhecimento pelos meus investigadores do vídeo obtido exclusivamente por vocês. Determinei ao comandante da PM a prisão imediata do Major Douglas. Secretário, esse episódio de alguma forma pode comprometer o futuro das UPPs? De maneira alguma, de forma alguma. A UPP não recuará. São fatos isolados. Entra! Permissão, Major. Não precisa falar nada. Tem um grupo de zap pra caralho. Tô recebendo a porra desse vídeo o dia inteiro.
Por que que o senhor fez isso? Eu sou o comando, recruta. Vamos lá chamar o resto da tropa. Chama o Pela Saco do Souza também. Quero me despedir, vai lá. Atenção, agrupamento! Agrupamento, sentido! Permissão, tenente. Soldado Freitas, apresento o grupamento com alterações. Manda descansar. Sim, senhor. Agrupamento, descansar! Agora é vida que segue. Conto com vocês todos aqui. Permissão pra falar, senhor? Pois não, Larissa. Tenente que vai assumir o comando agora? Provisoriamente. Ordem do comando geral. Amanhã vamos fazer umas mudanças aqui, pra melhorar pra gente. Você acha que tava ruim, senhor? Não. Mas o major já tava aqui há muito tempo. Freitas, a seu comando. Agrupamento, meu comando. Atenção, agrupamento! Fora de fora! Caio, eu quero ir atrás do Fiol. Eu quero descobrir quem fez a merda desse vídeo também. Bora bater o beco pra ver de que janela saiu essa porra. Aí, Fim. Caralho, é Rafaelzinho, cara. Puta que pariu. Casa da Marlene. Para aí, caralho! Vagabunda! Peraí, calma. Traidora, filha da puta! Larissa, peraí, Larissa! Calma aí, traidora, porra. Filha da puta! Calma, calma, é o caralho! Calma, é o caralho! Calma aí, Larissa, porra! O que tu fez essa merda, traidora? Filha do teu filho, porra! Segunda caralho! Tu filme os vagabundos! Que é essa merda, vídeo, essa merda? Vai logo, caralho! Porra, caralho, que ele veio de tirar no caralho! Você tá maluca de filmar com o céu? Quer me bater agora? Caralho! Caralho! Vai, porra! Essa porra! Podia ser meu filho, porra! Vambora. Vambora daqui. Vem. Vambora. Ex-governador é preso sob acusação de extorquir empresário. Justiça, merda. Volta, seu porra! Perdeu, seu merda! Tia o caralho! Todo mundo fez vocês entrar na tia. Foda-se todo mundo, meu irmão! É o bico do filho da puta ali, ó. Foda-se o bico. Ele não vai pra delegacia. Chamei vocês aqui porque ainda não deu tempo da gente conversar direito depois da cerimônia. Sei que passamos por um momento muito difícil.
E o Major Douglas certamente fará muita falta. Mas o novo comandante tem um jeito diferente. Nem melhor, nem pior. Sou diferente. É claro que vamos continuar evitando confronto, não nos serve. O morro tá em paz. Não é pra levar nada pra delegacia, não tem que levar nada pra juiz. É resolver aqui, na conversa. Entenderam? Sim, senhor. Eu não vou ficar com um policial na delegacia, com um ladrão de galinha. Não vou ficar prendendo cigarro contrabandeado e perdendo meu tempo. Aqui a gente não é fiscal de postura. Aqui, a gente preza pela paz. Correto? Sim, senhor. Eu não vou fazer guerra por causa de merreca. Deixa os ratos comerem as migalhas deles. É melhor rato comendo merda do que rato acuado. Já falei isso pra soldado Larissa. Não pode acuar o rato. Correto, Larissa? Caio, soldado Caio. Senhor, soldado Caio, soldado Larissa desceram com a viatura. Disseram que ia levar pra abastecimento. Como é que é? Porra, tia, caralho! Sou morador, tia, tá doendo, porra! Ai, cara, isso ajudaria, não deixa não! O que você tá fazendo? A comunidade não para de ligar pra ONG. Tô fazendo o meu trabalho, tô cumprindo a lei, com licença! Que lei? Então cumpri de fato a lei e leva ele pra delegacia. Ele tem os direitos dele, não existe pena de morte no Brasil. Direito que ele tem, porra, é direito meu! E o meu direito você não defende, porra nenhuma! Que porra é essa? Tá filmando, cara? Você tá maluco, cara? Segura sua irmã, cara! Que isso? Não tá atrapalhando o serviço da polícia, porra! Você adianta, caralho! Eu te amo, cara. Eu tô tentando te ajudar. Tia, eles vão me passar, irmão. Não deixa, não. Eu vou morrer, irmão. Eu vou morrer, tia. Fala tua boca, Lari. Me solta, porra. Tia, pelo amor de Deus, tia. Eu vou morrer. Eles vão me matar, tia. Pelo amor de Deus, tia. Chama alguém, tia. Pelo amor de Deus. Qual é a parada? Fala. Porra, tô pensando, cara. Cara, na boa, a gente já tem tudo. O Major ficaria feliz com isso, a gente ganharia até elogio. Não sei se eu quero que ele vá pra cadeia, não. Desce, filha da puta! Desce! Não faço não, por favor, tio, não faço não. Desce! Não faço não, tio, pelo amor de Deus, não faço não, sou trabalhador. Cala a boca, seu filho da puta! Cala a boca! Cala a boca! Vaza, cara, nem fudendo, não vou deixar você sozinho. Vai embora, cara! Por favor, tia. Eu sou trabalhador, tia. Eu sou trabalhador. Mostrar a merda que a gente tá. Responsabilidade não é só desse cidadão, não. Nem só minha, nem só sua. Responsabilidade é de todo mundo. Porra. Esse moleque não tinha que estar aqui, não. Esse moleque tinha que estar na escola, caralho. Tinha que estar procurando emprego. Mas não, tá trabalhando pro tráfico. Claro, né? Pergunta se tem escola funcionando bem na favela. Não tem. Pergunta se ele quer isso. Não quer, porra. Quer ganhar um dinheiro, botar comida em casa. Nota boa não traz prato de comida pra ninguém, não. Manda uma polícia lá pra cima, mas não manda mais porra nenhuma. Tá tudo fora do lugar. A UPP virou creche, virou... Caralho, virou academia, virou hospital, exército. A gente tá tentando consertar uma cidade que tá corrompida. Uma cidade que prefere gastar milhões com estádio em vez de pagar hospital e escola em favela. Uma cidade que deixa merda sair dentro da torneira de favela, deixa rato se misturar a comida. O Estado tinha que garantir a segurança, não tinha que promover violência. Porra, eu sou a polícia que mais mata e a polícia que mais morre. Essa porra tá certa? Até quando vai continuar essa guerra que não acaba nunca?
Quem tá ganhando com isso? Quem é vencedor nisso? Só quem lucra, né? Quem lucra com essa guerra tá achando que o sistema tá funcionando muito bem, né? Só que não tá funcionando bem pra mim, não tá funcionando bem pra ele, não tá funcionando bem pra você. Caralho, eu queria matar esse cidadão aqui. Mas eu não vou fazer isso. Eu não vou fazer isso porque... porque eu sou PM, porra. Eu vou entregar esse cara aqui pra justiça. E eu vou me entregar também. Eu só quero saber quem que vai sair primeiro da prisão, ele ou eu. Até quando vai continuar essa guerra? Quantos corpos precisam cair ainda? Fardados ou não? Quantos mais precisam morrer?